segundo no Fábio. Aí chegando agora o Fábio, aí trabalhando o Fábio Ferreira. 3, 4, 5, 6, passamos 19 laçadores, 6 armadas brancas apenas. Em cima do Fábio Ferreira, vem abrindo a segunda volta, Eduardo Oliveira. Vamos nessa, Eduardo. Abriu, mandou, socorro, colocou, despachou a armada, despachou o laço, despachou a corda.